Falou mal de mim pra vários amigos meus. Falou mal de mim pra vários amigos meus. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Fica aí cuspindo no prato que tu comeu. Pode falar, pode falar. Mas fala a verdade que até hoje tô medo. Pode falar, pode falar. Mas fala, bebezinha, que até hoje tu beijinho na boca. Deixa meu cabelo, tira minha roupa. Achei gostosinho e daquele jeitão. Fala que não me ama, mas não larga. Beijinho na boca. Deixa meu cabelo, tira minha roupa. Faz bem gostosinho e daquele jeitão. Desce lado, bota a mão pra cima, então. Falou mal de mim pra vários amigos. A noite das mais movimentadas está acontecendo aqui no Vila Conte, São José do Rio Preto. Isso tudo para comemorar o dia do corretor de imóveis. E a festa virou Corretor Fest. Eu tô com esse trio, que aliás, o ano passado eu estive aqui, o ano retrasado eu estive aqui. E cada edição aumenta o número de convidados. O que se deve isso, Wesley? Eu acho que a divulgação e também o fato das outras festas serem, assim, uma crescente, um sucesso um atrás do outro. Então, o pessoal está acreditando a cada dia mais, tanto os convidados quanto os patrocinadores que aqui estão. Pois é, mas diz que tiveram até briga de patrocinador para entrar aqui, né? Porque não podia estar concorrendo um com o outro, fica esquisito, não fica? É, na verdade, a gente fecha um número de patrocinadores e determina. Esse número, quando esgota, a gente encerra os patrocínios, até porque a festa é voltada para os corretores, entendeu? E para as construtoras, que são os patrocinadores, junto com os outros parceiros. Então, chega no limite, a gente encerra, e aí as outras ficam de fora, infelizmente. É, mas sabe o que, que eu dou um conselho para quem ficou fora esse ano? Que já se habilita para esse ano, para ir para o ano que vem. Com certeza. Porque esse ano já foram quase 30, é isso? Quase 30, 26 patrocinadores, tá? Foi muito bacana, superou o número que a gente até estava esperando. E o mais legal de tudo isso, que esse ano, a terceira edição, quase 800 pessoas aqui. Ela superou, cada ano vem superando. E eu falo que isso aí é por conta do nosso mercado. O mercado imobiliário em São José do Rio Preto e na região, eu acho que a pujança dele, assim, falar a verdade, é uma coisa assim, extraordinária. Não temos nada igual aqui em São José do Rio Preto como o mercado imobiliário. Não, eu te digo outra coisa. A que se deve isso? Se deve à seriedade com que vocês conduzem um evento. Porque o que tem de picareta, porque a gente vê por aí, que acha que aqui em Rio Preto tudo pode acontecer, não é assim, não. Com certeza. Eles já sabem quem, a quem você investe e patrocina. Porque o retorno é imediato. É isso que é legal. É isso mesmo, né, Léo? Não, sim. A festa, o intuito é o quê? O patrocínio voltar para o corretor. Porque não é uma festa que a gente visa lucro. A gente quer o quê? O bem-estar de todos os profissionais da categoria. Então, por isso que os patrocinadores que participam de um ano, repete no próximo, e isso só vem aumentando. A gente quer proporcionar a melhor festa para a nossa categoria, que são os corretores. Mas é isso mesmo. Mas o ano passado, eu me lembro que eu fiz uma pergunta para vocês. O que você teria hoje de melhor na tua imobiliária para você oferecer para alguém comprar? Olha, o meu segmento hoje, a WSP, é uma imobiliária voltada para o segmento popular. Então, os imóveis das construtoras que trabalham com segmento popular são os produtos que eu tenho para atender a todos os clientes desse segmento. Mas diz que é o que mais vende, é verdade? É, sim. Sim, tem demanda e tem produto também. Tem várias construtoras de qualidade aí. Preço bom. Exato, sim. Condições melhores aí. Sim, o Minha Casa Minha Vida, que é um programa também que favorece e ajuda muito. E aí, Carlinho? O Carlinho, ele tem, junto com o Jales, uma imobiliária também, além de ter ali na região dos Damas, você também tem a imobiliária ali na JK. Me lembro quando a inauguração... Você tem uma equipe de corretores também espetacular. O que você sugere hoje de boa compra, por exemplo, para quem está com a grana para investir? Então, Cida, o Wesley tomou todo o mercado, a WSP tomou todo o mercado da Minha Casa Minha Vida. Então eu falei assim, e agora, o que eu vou fazer? Que sobrou para você? Aí vai o Carlinho tentar inovar, né? Aí a gente trabalha com todo o segmento, com toda a faixa
de renda, mas nós somos focados na Renascer e Jales JK, na zona sul de Rio Preto, no médio alto padrão, assim como na Renascer, né, imobiliária Renascer, na região dos Damas. Então, tudo que você se pensa de loteamento, de empreendimento, incorporação, pode contar com nós, que a gente vai atender da melhor forma possível. E lançamentos tem todos os dias em Rio Preto? Todos os dias. E o segundo semestre, agora, acho que vai ser o semestre com mais lançamento de todos os tempos em São José do Rio Preto. Que maravilha! Eu agora mesmo falava, conversava com seu pai e disse para ele assim, Carlos, você é um homem de sorte, porque você tem um substituto à sua altura. Foi o filho que você teve, que é o Carlinho. Isso mesmo, né, Carlinho? Você se sente assim? Ô, Cida, com certeza. Eu agradeço aí, na verdade, eu venho abaixo do meu pai aí, junto com o meu irmão Bruno. A gente forma uma equipe hoje junto ali que, graças a Deus, superou as expectativas até da família. De vento em popa. Graças a Deus. E você, o que, que você teria aí pra gente divulgar aqui no programa de bom? Então, hoje eu estou atuando mais no mercado de terceiro, seria o imóvel pronto. E isso no alto padrão na Zona Sul. Então, Quinta do Golfe Residencial, Quinta do Golfe Jardins, La Montagne. Então, tudo de melhor ali na Zona Sul. Daí eu vou deixar, posso deixar o Instagram do Lelis Corretor. Daí é só entrar no perfil, tem várias opções. Ah, mas olha, boa sorte aí para vocês. Parabéns, Wesley. Parabéns, Carlinho. E boa sorte, porque a festa está apenas começando. Obrigado, senhor. Né? Obrigado. E tudo de bom para vocês. Viu? Boa sorte. Obrigado. Pois é, eu estou aqui com o Paulo Feboli, que ele comanda aqui uma empresa que chama Seu Fiador. Isso mesmo. Como é que eu venci essa empresa? Tá tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Boa noite, um prazer estar aqui falando com você. Essa nossa empresa é uma startup 100% digital, de garantia de fiança, para que todas as imobiliárias deixem de trabalhar com aquele velho costume do fiador pessoa física e contrate a nossa empresa para prestar essa garantia para todos os contratos de locação. Uma empresa 100% segura, uma empresa 100% digital, rápida, com total transparência, com muita inovação de mercado, e a gente veio realmente para revolucionar. Pois é, mas até me interessa esse assunto. Porque, de repente, acho que Rio Preto não tem nada igual, né? Não, não tem. Nem no Rio Preto, nem no Brasil. Hoje, as empresas que tem no mercado são empresas, são mais do mesmo. Hoje a gente trouxe muito, muito curta a régua de inadimplência para as imobiliárias nos acionar para receber já dentro do mês o aluguel, para prestar uma segurança para o proprietário do imóvel. E a gente trouxe realmente ferramentas bem inovadoras, com uma pesquisa e consulta de crédito bem afiada, para trazer realmente bastante segurança. Que legal! Então, por exemplo, a pessoa tem lá seu apartamento, ela pretende alugar. Aí, vocês também alugam para a pessoa, se tiver algum cliente ou não? E além da garantia que vocês dão, né? Claro, hoje a gente não faz o intermédio da locação. Toda a operação é feita pela imobiliária e nós somos o parceiro da imobiliária. Então, a imobiliária que faz o contrato, a intermediação, a captação do cliente e faz a garantia conosco, em nome do proprietário, em nome do inquilino, para a gente poder fazer a garantia da operação. Legal! Como é que você está vendo esse evento? É a terceira edição, mas a primeira e a segunda vocês vieram ou não? Não, no primeiro e na segunda edição nós não estávamos presentes. Esse é o primeiro ano que a gente vai estar presente. Um evento sensacional, de altíssimo padrão, com um público muito elitizado de Rio Preto, todo o pessoal do mercado imobiliário que está aqui representando na festa, né? Então, pra gente é um prazer muito grande estar aqui presente. Eu achei o nome da sua empresa muito sugestivo, Seu Fiador. Eu achei o máximo, porque hoje ninguém quer fiar nada para ninguém, mas pelo menos com vocês a coisa flui diferente. Exatamente, inclusive é bíblico, né? Que você não deve prestar fiança, né? Então, para não ferir nem a lei de Deus, contrate seu fiador. Foi um prazer tê-lo aqui. Como é que faz se eu quiser manter contato com você? Para ter contato com a gente, pode tanto pegar pelo QR Code ali na nossa barraca ou pelo site seufiador.com.br, que você vai entrar no nosso portal e conhecer toda a ferramenta, conhecer a empresa. A empresa é sediada aqui em São José do Rio Preto. E pode nos procurar, que a gente está à disposição para recebê-los, tomar um café e apresentar tudo para vocês. Que legal. Parabéns, então. Boa sorte. Viu? Muito obrigado, Cida. Está aqui mais um patrocinador de peso aqui em São José do Rio Preto para esse evento onde os corretores de imóveis comemoram o Corretor Fest,
terceira edição, maior sucesso. É isso mesmo, né, Jefferson? Isso mesmo, sucesso muito grande. O ano passado já foi ótimo e esse ano está melhor ainda. Pessoal, está de parabéns, os organizadores, o Carlinhos, que é mais amigo da gente, estão todos de parabéns pela organização dessa festa. Festa muito bonita. Agora, vamos falar um pouquinho das suas empresas. Você está com duas empresas aqui. Correto. Bom, então vamos falar um pouquinho delas. Hoje você está ali em Cedral? Sim, eu tenho duas empresas aqui, uma em Cedral e uma em Rio Preto. Uma é uma indústria de tubo de PVC, chama Qualitubo. Produz tubo de PVC, área hidráulica, área geomecânica, para poço artesiano, que é o mercado mais forte nosso, inclusive, nicho de mercado. Já há muito tempo, né? Já há muitos anos, 25 anos. E eu tenho uma loja aqui em Rio Preto que vende materiais para poços artesianos. Então, tudo que precisar para poço artesiano, eu tenho aqui em Rio Preto, na minha loja. Lourdes, você está sempre junto com o Jefferson, sempre acompanhando nos principais eventos da cidade. Como é que você vê hoje essa comemoração, que vão estar aqui por volta de 800 convidados, sabia disso? Eu estou sabendo, eu acho super importante, eu acho que para a cidade, para todo mundo. Achei muito organizado também, tenho certeza que vai ser uma festa maravilhosa. Mas, ô Jefferson, eu conheço a tua família, eu nem vou falar a época, você nem tinha nascido, senão me compromete. Mas a gente vê o seu crescimento, as suas empresas também se destacando, é sempre muito importante para a gente que acompanha. Então, eu quero hoje registrar aqui, que acho que é a primeira vez que eu falo com você no meu programa, já te homenageei em festa minha como empresário de destaque, e a gente vê você crescendo, você trabalhando, se dedicando, tá junto com seu filho também. Quer dizer, tem tudo para dar certo e tem tudo para crescer sempre. O que se deve esse trabalho que você realiza, que você realizou no passado? Ah, começamos, eu sou de família, minha família é uma família pobre, né? E tivemos que começar a trabalhar cedo, eu tive que começar a trabalhar com 12 anos. Então, foi uma luta danada para a gente chegar onde eu estou, mas quando a gente quer conseguir as coisas, a gente consegue trabalhando. Eu, graças a Deus, trabalhei bastante e consegui o que eu queria. Meus objetivos, graças a Deus, consegui. E meus filhos hoje estão dando continuidade para mim, graças a Deus, nas empresas. Mas isso aí é porque você, junto com a Lourdes, formaram uma família muito bem constituída. Quando as pessoas, um dia eu estava numa roda de amigos e não sei porque surgiu o seu nome. Aí perguntaram, você conhece? Falei, olha, eu conheço mais ou menos, eu só sei o seguinte, eu tinha um tio que era tio dele também. Quer dizer, tem um pezinho na família. E eu falo sempre, quando eu vejo alguém como você crescer, trabalhar honestamente, a gente tem que sempre felicitar. Então, obrigado. Parabéns. Que Deus continue abençoando você, tua família e tuas empresas, viu? Muito obrigado. Eu que agradeço. Tá? Obrigado igualmente para você também. Obrigada. Você também. Todos. Continue junto com ele. Com firme certeza. E forte. Muito obrigada, Priscila. Do Rio Preto vai viver momentos maravilhosos, dias maravilhosos através de exposição. A exposição de São José do Rio Preto é mesmo famosa e tradicional. Eu me lembro muito bem, nos anos de 1960, o meu pai era um dos maiores incentivadores dessa expo. E hoje ela virou uma consagração. Isso tudo se deve ao trabalho que você vem também desempenhando, Pedro. É elogio toda hora que eu ouço sobre a tua gestão. Mas vamos falar um pouquinho para mim, o que que representa essa exposição para São José do Rio Preto e até para o país? Bom, está tudo bem, né, Pedro? Tudo jóia. Bom, primeiro te agradecer a parceria de sempre. É bom a gente ter elogio, mas é bom a gente colocar que nada se faz sozinho. É. Né?
A exposição de Rio Preto sempre teve a sua referência a nível nacional. Nos últimos 20 anos, não só aqui em Rio Preto, mas como várias regiões, nós tivemos uma transição entre exposição e grandes shows e grandes eventos de shows. E aí as exposições se perderam. Poucas delas sobreviveram. Uberaba, Londrina, Maringá, Esteio, foram essas exposições que resistiram ao tempo. E Araçatuba também. Araçatuba também foi uma exposição. Eu sou nascido em Araçatuba, minha terra é Araçatuba. Vim para cá há 12 anos e aqui eu estou. Araçatuba também. Araçatuba era referência nacional. Do Boi Gordo. Do Boi Gordo, cidade do Boi Gordo, né? E hoje a Araçatuba tem uma excelente exposição, mas os animais não estão lá. E nós, nesses últimos 8 anos, nesses 7 anos, fomos buscar esse resgate. Através das parcerias com as associações de raças. E montamos uma estrutura que hoje se consolida. Então, se consolida com mais de 3 mil animais dentro do recinto. Mais de 1.600 animais passarão nessa pista aqui de julgamento. Nos últimos 3 anos, nós tivemos já... Hoje é a sexta nacional que nós estamos fazendo aqui em São José do Rio Preto. E vamos fechar a exposição com a Nacional do GIR, etapa Ouro do Nelore, a Interestadual do Girolando. Vamos buscar o Girolando ainda para trazer a Nacional para cá. Nesse ambiente de infraestrutura que o prefeito acaba de colocar, é o que nós trabalhamos. Deixar São José do Rio Preto preparada para crescer e receber esses grandes eventos. Agora, a gente não pode deixar de colocar que esse sucesso se traz também a parceria com a CIRP, né? A ideia de perpassar os governos... E já não é a primeira vez. Deixar uma política pública consolidada. A parceria da CIRP vem para selar isso e deixar que a exposição nossa não morra. Que continue, que Rio Preto continue sendo uma referência nacional na pecuária, como foi lá atrás. Agora, Pedro, fazendo uma retrospectiva de quando você começou no comando aqui dessa Expo. Ela cresceu muito. A gente não pode deixar de fazer esse elogio. O que se deve? Porque eu estou vendo aqui, até as dependências do recinto também estão com outra cara. A que se deve isso? Por que fizeram tudo isso? Olha, isso se deve ao nosso prefeito, né? Que sempre colocou que nós precisaríamos olhar primeiro, trabalhar a infraestrutura para atrair e consolidar os grandes eventos. Então, desde o primeiro ano de governo, 2017, nós fizemos um grande projeto aqui de revitalização. São projetos básicos, os muros, a segurança, coisa que ninguém vê, o esgoto, trocamos toda a rede de esgoto, de água, agora já 50% da parte elétrica, construção de banheiro, agora a nossa pista tão esperada, quase 5 mil metros da arena multiuso. Outros projetos que nós estamos desenvolvendo ali na parte de infraestrutura, nossos pavilhões todos, fui lá em Uberaba, a gente não, fomos copiar o que já deu certo, reformamos todos os pavilhões na parte de coxo, agora falta reformar os telhados, enfim, então é uma série de trabalho que foi planejado, que agora os próximos, se cada um fizer um pouquinho a cada ano, o recinto fica cada vez melhor. Vai ficar cada vez melhor. Agora, Pedro, serão duas etapas a Expo? Duas etapas. Começa quando? Olha, para falar das duas etapas, eu queria falar do começo. Primeiro ano, nós colocamos 1.000 animais aqui dentro do recinto, tivemos que montar galpões. Foi crescendo a exposição, chegou numa situação que tivemos que fazer duas etapas. Então, a primeira etapa... Achei legal. Muito. A etapa do leite, hoje nós estamos com a capacidade estática de 900 animais. Uhum. 900. Bastante? Bastante. Vamos ter que construir barracão esse ano novamente para suportar a quantidade de animais. Então, a primeira etapa, focamos no leite. Vamos ultrapassar, e se Deus quiser, os 700 animais. Segunda etapa, corte. Quase 900 animais dentro do recinto. 12 raças. Isso para nós é uma... Que uma consagração, é uma, né? Consagração. E no meio desses dois, nós vamos ter o nosso terceiro festival de viola. E quando é que começa a Expo?
A Expo começa no dia 15 com a abertura dos dois torneios leiteiros, do Giro do Girão. 15 de setembro. 15 de setembro. Isso. Não estará aberto ao público, nós vamos iniciar com o torneio leiteiro. É. No dia 18 começam os julgamentos e aí abre os portões, 18 a 21, e depois do dia 28 ao dia 4. Que antecede a eleição. Olha, foi um prazer muito grande estar com você. Parabéns, viu, Pedro? Muito obrigado. Você realmente está dando o seu show aqui. Lógico, você não está sozinho, mas isso para nós é muito importante. A sua equipe está de parabéns também. Viu? Obrigado, viu? Muito obrigado. Agora mesmo eu falava com o Pedro Pessoa sobre a importância da Prefeitura Municipal dar esse apoio para a Expo 2024. E realmente a Prefeitura deu esse apoio, por quê? Porque confia no empreendimento, confia no evento e hoje está trazendo aqui para São José do Rio Preto grandes nomes da agropecuária brasileira para esse acontecimento. E o Edinho Araújo, que é o nosso prefeito, não descansa enquanto não vê esse evento ser concretizado. É isso mesmo, né, Edinho? É exatamente, Cida. E para isso você precisa somar uma série de fatores, né? Primeiro, uma cidade que tem uma posição geográfica espetacular. É, nós somos centro de uma região cuja economia é diversificada, né? Você pode fazer uma exposição aqui na área da borracha. Para isso nós estamos trazendo a Embrapa para cá, para aumentar a produtividade. Nós temos a pecuária de leite, a pecuária de corte, nós temos a cana-de-açúcar, que gera o etanol, que gera o açúcar. Enfim, Rio Preto é uma cidade que tem serviços, é um ponto forte. E aí você vai para a área da saúde, nós não ficamos devendo para nenhuma cidade do interior do Brasil, exceto pelos seus profissionais, tanto a saúde pública quanto a saúde privada. Então nós estamos trabalhando muito e exposição gera emprego e gera renda e divulga a cidade. Não há quem não conheça Rio Preto no Brasil e fora do Brasil, graças ao quê? Aos visitantes que aqui vêm, são bem tratados e você sendo bem tratado. E voltam, né? Quem é bem tratado retorna. Edinho, foi um prazer muito grande estar aqui com você mais uma vez. Tudo de bom. Obrigado, Cida. E que setembro, Rio Preto seja mais conhecido no Brasil inteiro. Se Deus quiser. Um abraço. O programa, infelizmente, encerra por aqui. Eu agradeço mais uma vez a grande audiência de todos vocês. E fiquem ligados todos os sábados, aqui ao meio-dia, no SBT. Porque sempre vou trazer eventos tão bacana, tão concorrido, como esse que vocês acabaram de ver. Se não deu para você assistir, acesse meu site. Lá você vai poder ver o programa, minha coluna social. Não se esqueça. Me sigam nas redes sociais, eu estou te esperando. Então até a semana que vem, se Deus quiser, e uma boa semana para todos vocês.